Fala aí galera, aqui é o Vanildo com mais um vídeo para vocês. Esse vídeo é bem rápido, é só para deixar vocês informados que eu já me mudei para a nova casa, tá? Agora é uma casa própria, tá? Eu estou falando aqui direto da laje, né? Que ainda está meio bagunçado. Eu cheguei aqui, estava muito duro, muita coisa velha aqui. Então, eu dei uma limpeza ainda fazendo umas reformas. E provavelmente aqui vai ser o lugar que eu vou fazer a espumagem, né? Porque aqui é muito fresquinho e evita de eu ficar ligando aqueles refletores que às vezes ficava muito suor, né? Apesar que eu fico num telhado aqui que também essa hora começa a ficar calor, mas dá pra fazer um vídeo tranquilo, tá? E já tô com a internet, consegui uma internet boa aqui local. E em breve vou dar uma rodada por aqui pra ver umas feiras, né? Pra fazer umas novas caçadas em lugares diferentes. Vocês vão gostar muito. Mas eu quero também dizer uma coisa para vocês. Essas caçadas que eu fiz aí durante esse tempo todo, eu acumulei muitos videogames quebrados. Não vou me parar. Principalmente PlayStation 1 Fat do Grandão. Estou com uma caixa aqui com mais de 7 PlayStation 1 Fat. E eu vou vender bem barato, tá? Tem uns que estão sem leitor, outros que estão com leitor. A maioria a placa tá boa, tá? Funcionando perfeitamente. Eu vou deixar aí na descrição o valor dele, bem barato mesmo. Quem quiser pegar ele, só entrar em contato comigo aí no Instagram, que eu vou deixar também aí nas redes sociais, procure aí no e-mail, vou deixar tudo aí para você entrar em contato comigo, caso você queira comprar um desse aqui. Vou deixar o valor aí na descrição, bem barato mesmo, para sair logo. Lembrando que estou com leitor ruim e tem uns que nem leitor tem, mas a maioria está tudo com a placa funcionando. Isso é bom para quem tem um play desse com a placa queimada, com o que bom, para trocar é ótimo. Então vender bem barato. Vai lá na descrição que você vai ver o valor, né, desse videogame. Tem bastante aqui, tá? Vários modelos. Lembrando que é do FAT, tá? Ó, lembrando que é do PlayStation 1 FAT. Grandão, primeirão. Valeu, galera? Então é só isso que eu queria falar para vocês, que em breve eu vou ficar estabilizar legal aqui, ainda estou arrumando a mudança, muita coisa pintando a casa, então estou com um pouco tempo para fazer vídeo sendo de caçada. De repente, se esse domingo ou outro, volto tudo normal, não sei se eu vou postar vídeo amanhã, domingo, né? Porque ainda a casa está muito desarrumada, porque eu não tive nem tempo de fotografia. Mas a outra semana já com certeza estou tudo em ordem aqui e vou voltar para o canal. O importante é que eu já estou na casa nova e com a internet, e era o problema daquela casa. E a casa agora é minha, a casa própria. Estou muito feliz. Valeu, galera. Então, até o próximo vídeo aí. Valeu. Fui, galera.